temos um relato impressionante, onde os avós do nosso escrito ficaram cara a cara com o lobisomem maldito. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pelo meu escrito Fabiano Bastos. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu com os meus avós no ano de 1995, no interior de São Paulo. Meu avô morava em uma cidadezinha pacata na época do relato, aonde tinha poucos moradores. E tinha construído uma casa próxima a um abatedouro de frango. O cheiro ali era terrível, mas com o passar do tempo, meu avô e minha avó se acostumaram. Na época do relato, ali somente moravam meu avô, minha avó e uma cachorra da raça Fila brasileiro. Pensa numa cadela extremamente linda, da cor preta e muito brava. A vida ali corria normalmente. Meu avô trabalhava como pedreiro e minha avó era dona de casa, com os filhos já casados. A renda que meu avô tinha era suficiente para a sobrevivência de ambos. Minha avó sempre fora muito religiosa, mas com a chegada da quaresma, minha avó fazia novenas para redobrar a luta contra o mal, pois, segundo minha avó, na quaresma o mal estava solto e todo cuidado ainda era pouco. Já o meu avô não era tão religioso assim e achava que a minha avó era muito bitolada com essas coisas religiosas. Mas tudo isso iria mudar de RP, pois meu avô começou a chavar os pedaços de frango fétidos na frente do portão da casa dele, e o mau cheiro era tamanho que tinha até urubus comendo os restolhos da carne de frango pela manhã. Na hora, o meu avô se tocou que alguém tinha ido até os fundos do abatedouro e trazido restos de frango até a frente da casa dele. Isso deixou meu avô furioso e, para ele, algum desocupado estava tentando fazer uma brincadeira de mau gosto com ele. A minha avó, ao contrário do meu avô, pensava diferente e disse para o meu avô: "Ah, João, isso aí só pode ser coisa de lobisomem. Quaresma, eles vivem soltos a todo vapor por aí e tá com terror por onde passam." Meu avô ria muito da cara da minha avó ouvir ela falar assim, e falava para ela: "Essa história de lobisomem é lorota, mulher. Como é que você pode acreditar nisso? Eu não acredito na existência desse bicho, não. Eu só vou acreditar que esse bicho existe no dia em que eu ver um." Minha avó, que já tinha perdido a paciência com meu avô, na hora exclamou para ele: "Pois bem, vá brincando com fogo e depois não diga que eu não te avisei." Os dias foram passando e, numa certa noite, em plena sexta-feira, um fato inusitado aconteceu. O meu avô acordou com a sua cadela Katrina num escândalo só. Parecia que ela estava sendo atacada. O quarto dos meus avós era nos fundos da casa. Meu avô levantou e minha avó foi atrás dele. Não demorou muito de arrepio, os meus avós começaram a escutar um baque na porta, que seria a porta da sala, que ficava na parte da frente da casa. A cachorra começou a chorar e meu avô percebeu que a cachorra estava sendo jogada na porta com toda a força. O choro da cadela do meu avô era baixinho, mas tinha algo a mais lá fora, que tinha uma respiração ofegante e parecia estar com muita dificuldade para respirar. Foi aí que os meus avós foram para a sala e espiaram pelo vitrô da sala, que eles costumavam deixar aberto para ventilação. E ali eles viram certeza, segundo a minha avó, tinha saído das profundezas do inferno. O bicho era surreal, enorme, peludo, com dentes que não cabiam na boca. Estava ali na porta da sala, todo imponente, descendo o sarrafo na cachorra do meu avô. A face desse ser era horrenda, lembrava muito um ser humano, mas também era um cachorro monstro. Foi aí que o meu avô falou para minha avó: "Eu vou pegar o facão para acertar esse capiroto do inferno." A minha avó, apavorada, disse: "João, isso é um lobisomem, homem. E agora o que que a gente vai fazer?" E desatou a chorar desesperada.
Meu avô deixou a minha avó nos prantos, foi até o quarto para pegar o facão e nisso o ser do diabo se jogou na porta. Minha avó acabou gritando de tanto medo. Meu avô saiu do quarto com o facão na mão e pediu para minha avó ficar calma e ajudá-la a achar a chave da porta. Por incrível que pareça, a chave tinha criado perna. Quando meu avô conseguiu achar a chave, do nada minha avó gritou: "Vai embora, coisa ruim, e volte amanhã para pegar o sal. Eu vou te dar um pouco de sal para sanar a sua dor." Meu avô, sem entender nada, ouviu o bicho sair correndo e quando finalmente meu avô conseguiu abrir a porta, viu o bicho dando um único pulo de RP. O bicho pulou o muro, que era extremamente alto, e foi embora. E foi aí que o meu avô percebeu que a sua cachorra Katrina estava morta na porta da sala. Isso foi a morte pro meu avô, que amava demais aquela cachorrinha. Minha avó gritava: "Não conseguimos salvar a Katrina, tadinha. Ela não merecia morrer assim." Meu avô tentou acalmar minha avó, dizendo que não poderíamos fazer nada pela Katrina, pois o desgraçado do lobisomem tinha cortado a garganta dela. Segundo meu avô, ele enterrou a cachorra nos fundos do quintal. E depois de enterrar a cachorra, foi tomar satisfações com a minha avó e questionou a minha avó que história era essa de sal. Foi aí que a minha avó contou que quando ela era pequena, o avô dela contava que se um dia eles fossem atacados pela fera, era só eles oferecerem o sal pro capiroto de RP e pedir para que eles viessem buscar o sal pela manhã. Dessa maneira, o lobisomem iria embora. E, segundo o avô da minha avó, lobisomens eram uma das criaturas nesse universo criadas por Deus e estavam sujeitos a obedecer o poder do Criador. E o sal era um dos meios de conter o ataque da fera, já que o sal era sagrado e tinha o poder de revelar a face humana da criatura, pois eles viriam buscar o sal no dia seguinte e assim poderíamos saber quem se transformava em lobisomem ou em uma fêmea do lobisomem. Meu avô ficou chocado, mas disse que depois de ter visto que a fera era real, resolveu não duvidar de mais nada. Foi aí que o meu avô disse para minha avó: "Se ele vier realmente buscar o sal, eu vou levar o sal para ele." Minha avó falou: "Não, João, a pessoa que ofereceu é que deve entregar o sal. No caso, quem ofereceu o sal fui eu." Meu avô ficou bolado com aquilo, mas permaneceu calado. Quando o dia amanheceu, tocaram a campainha da casa do meu avô. E aí o meu avô saiu no quintal e gritou: "Quem está aí?" Aí ele ouviu uma voz que estava no portão. Essa voz era de um moço que disse: "Bom dia, senhor. Será que o senhor poderia me arrumar um pouco de sal, por favor?" Meu avô pediu para que o moço esperasse um pouco e depois entrou em casa e falou para minha avó: "Escuta, o desgraçado lobisomem está lá fora pedindo sal. Só pode ser ele. Porque quem que vai pedir sal na casa de estranhos a uma hora dessas?" Minha avó pegou um punhado de sal, colocou no saquinho e saiu em direção ao portão. Meu avô disse para minha avó que ele já estava indo atrás dela. Quando minha avó abriu o portão, ela quase caiu para trás, pois ali tinha um moço de no máximo uns 15 anos de idade de RP. Ela nunca tinha visto esse moço antes, estava sem camisa, de bermuda, era muito peludo e muito bonito também. Então minha avó disse para ele: "Aqui está o sal que você pediu, meu filho." Na hora o moço deu um sorriso estranho para minha avó e falou: "Me diga, bondosa senhora, a senhora está sozinha em casa? Parece que ouvi a voz de um homem me responder." E foi nessa hora que a minha avó sentiu um ar de maldade daquele moço, o que deixou minha avó assustada. E quando minha avó foi responder para o moço, o meu avô, no ápice da loucura, saiu correndo feito louco com o facão na mão na direção do portão, gritando: "Ela não tá sozinha não, seu cachorro salafrário sem vergonha. Prepare-se, pois eu vou cortar você no facão pra você aprender a ser gente e não fazer maldade na casa dos outros." Quando o moço viu meu avô correndo na direção dele com o facão na mão, ele arregalou os olhos e deu no pé. Saiu correndo feito louco, segurando firme o saquinho de sal. Meu avô não deu conta de pegar o moço, não, e voltou para casa sem fôlego. Minha avó, desesperada, disse para ele: "Você ficou maluco, João? Ele era só um menino." Meu avô, furioso, rebateu minha avó, dizendo: "Como é que é? Que merda de só um menino, que nada, mulher. Ele matou nossa Katrina e logo nós seríamos a próxima vítima. Esse maldito filho de rapariga peluda era maldade pura e merecia, assim, ser picado no facão. E eu vou tratar de arrumar uma arma e se ele voltar aqui, você vai ver se eu não vou dar um tiro no meio das ideias dele." "Ah, se vou." Minha avó ficou calada, pois percebeu que o meu avô tinha razão.
Depois de tudo isso, o meu avô arrumou mesmo uma arma, mas o diabo de pelos nunca mais voltou, não. Minha avó é falecida nos dias atuais de RP, mas o meu avô está vivíssimo. Você falou com ele na webcam e pôde ouvir dele tudo o que foi enviado por escrito para você. Segundo meu avô, não podemos duvidar do sobrenatural, pois quando pagamos para ver, com certeza nos damos mal. Ele é a prova viva disso. Agradeço a você por narrar o relato da minha família. Abraços a você, JRP, e desde já agradeço pelo sigilo. Meus pais acharam melhor não dar a localização da casa do meu avô, já que ele ainda mora no mesmo local. E, em nome da minha família, agradecemos a você por respeitar isso. Estendo abraços também a seus escritos e escritas maravilhosos. Fiquem com Deus. Fabiana Bastos. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Fabiano Bastos, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo querido, um hashtag treva beijos. Peço a vocês que compartilhem o link da loja virtual do Vossos Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à minha loja, compre os meus produtos. São produtos de excelente qualidade, com preço e plano de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao Restreva Salve de hoje, que primeiramente é para os membros do canal. Isabel Valdir, RGU Renil, Ivete Fagundes, Carvalho News, bora dar uma força no canal do meu amigo Carvalho News no YouTube, pessoal. Marcos Souza Edu Gomes. E Rádio Carvalho News, por falar em Rádio Carvalho News, pessoal. Domingo é um dia especial. É dia de programa, domingo à noite, com GRP. Um programa com dicas, músicas, conselhos positivos para vocês, meus amores e amoras, que eu amo. É só acessar a Rádio Carvalho News às 20 horas, domingo. Eu conto com a ilustre presença de vocês. Acessem o link www.radiocarvalhonews.com.br. Vocês têm a opção de baixar o aplicativo da rádio. É só ir até o Play Store do celular de vocês e digitar Carvalho News. Baixar o aplicativo, assim vocês terão o aplicativo no celular de vocês. E dessa forma, não só vão poder me acompanhar no domingo à noite com o GRP, como vão poder acompanhar toda a programação da rádio, que eu garanto a vocês, vocês não vão se arrepender. Afinal, essa rádio não só ouço, como agora faço parte e recomendo com certeza. Temos no canal também a consultoria Rebouças, conselheiras Master, consultas via ligações telefônicas, via WhatsApp, vários detalhes, formas de pagamento, agendamento de horários. É só vocês acessarem o Zap. Detalhe importante, vocês terão duas opções de conselheira. Conselheira JRP Grazi, telefone 14996893165, ou conselheira Jéssica Rebouças, telefone 14988193119. Escolha uma das conselheiras e ligue para o número da conselheira escolhida, ambas treinadas, especializadas, para poder ajudar vocês nas suas necessidades específicas. Entre em contato para maiores informações. Restreva salve também para Eliette Soares, Mara Buquerque, C.V, Daisy Pereira da Silva, Simone Lima, Joanete Rocha, Tânia Lopes, Maria Galba, Evaldo Ribas, Gislene Rocha, Daila Cristina, Carlos Tadeu, Silmara Santos, Maria Bezar Santana, Ulisses Vieira de Melo, Letícia Goulart, Fernando Macalpini, Flaviana Braga, Nilce do Lago, Messias Messias, Muitiraz Aloysio Júnior, Maria Tereza Carvalho, Maria Aparecida, Brenda Lilian Correia, Eliana Misael, Andarilho Estrelas, Lucas Castro, Divo do Ceará, P. Silva, Luciano Aventureiro, Nilton Franzon, Sami Araújo, Josué de Souza Pereira, Ed Arrepiá, Carlinha Diva do Paraná, Ana Silva, Thalita Silva, Ana Rita Santos Lopes e saudações de Mafra Santa Catarina, Eliette Soares, Luciana Mendes, Alex Pinheiro, Glaison Rodrigues, Maria de Socorro Silva, Gislene Silva, Sandro Ragno, Doutora Jane Lima, Chile Zafalo, Alessandra Souza, Mr. Silva, Sandra Silva, Adriana Aparecida Rodrigues, Sheila Melo, Roberto Pereira da Silva, Baumi Smith, Flávio Júnior, bora dar uma força no canal do meu amigo cantor Flávio Júnior no YouTube,
Wagner Conceição, Letícia Negrão, Beto Pulga, o grupo da Anarquia Bruxisca, Irmãos Metralha Místico, Eliano Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão, Cláudio Motoro, sozinho das filhas Len Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Karina Estrelinha, Cristiane Neiva, sua linda filha Yasmin Diva do Milch Cake, Elias André e seu filho lindo Edson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves, Xavier e sua linda filha Gabi Xavier, Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda da Margarida, Jaqueline Majesca de Curitiba, Paraná, Céu Cândido e seu filho lindo Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho, sua linda sobrinha Brenda, Ceci das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe. Meus amores e amores que eu amo, se vocês querem ganhar uma estrela salve no próximo vídeo postado, é simples. Comentem um relato assim que ele é postado. Dessa maneira, não tem perigo de vocês ficarem sem o salve. Sem mais gratidão, GRP. Um hash trava beijos caloroso a cada um de vocês. E até a próxima história!